Hoje eu vou estar vendo se eu restauro esse cara aqui. Ele parou. Ele vê que tá muito sujo. Aí hoje esse primeiro eu faço a limpeza nele. Muita gente fala para tirar o fusível, né? Para fazer a conexão direta no fusível. Mas não, eu vou abrir ele, fazer limpeza primeiro. Depois eu vou lá e dou um jeito de... Se ele não funcionar, eu vou no fusível. Beleza, pessoal? Primeiro vamos na limpeza dele. Vou pausar o vídeo aqui e já volto aí. Pessoal, vamos abrir ele aqui. Como vocês podem ver, ó, muita sujeira. Como é que ele tá, pessoal? Tá vendo? Desmontar é simples. Tirar a tampa. Tirou aqui, ó. Beleza? Tirando aqui também, ó, os parafusos de dentro. A gente fala para tirar, ajeitar o fusível, e muita gente vai no fusível sendo que às vezes é só a limpeza, às vezes ele para, que ele trava por falta de limpeza. É simples abrir o ventilador para poder fazer a limpeza. Vai estar ajudando muita gente esse vídeo aí. E nesse tempo de calor aí, a gente sem o ventilador não consegue ficar, né? Caixa. Caixa. Aqui. Situação. Tá tudo quebrado também. Aqui tá. Vou dar uma desmontada nele aqui, pessoal. Dar uma pausada no vídeo. Já volto aí. Beleza? Então, pessoal, como vocês podem ver aí, muita sujeira. Vamos, pessoal? E a gente tem que abrir, fazer uma limpeza para ver se ele volta aí a funcionar, entendeu? Fazer uma limpeza nele. Ver se ele volta a funcionar. Tá? Limpeza aqui, pessoal, prejudica a evolução do ventilador, ele vai esquentando. Ele acaba queimando, esquenta muito.
muito sujo. Tirar essa caixinha dele, tem que dar passar uma vaselina aqui dentro. Aí, pessoal, uma vaselina.